Então, galerinha do YouTube, estamos de volta. Nós estamos aqui na clínica, tá? Tem várias máquinas, a gente vai fazer a revisão de duas máquinas. Uma a gente já identificou, bem simples. Era apenas o sensor, vou mostrar aqui começando com essa aqui. É apenas o sensor. Assim que a gente liga a máquina, fica piscando, deixei um imã aqui. Já identifiquei com o sensorzinho, o imã dela já estava colado já aqui, ó. Já tinha feito uma colagem aqui e caiu o imã dele. Quando eu botar aqui o imã, ele vai voltar, parou piscar e já começou a entrar água lá, ó. Vocês podem ver? Pronto, problema bem simples e a máquina já foi resolvida, que no caso aqui é o imã dela. Essa daqui é uma Electrolux, tá? Uma categoria muito top, para quem conhece, é uma LT3B. É ótima máquina, considerada como se fosse a monstro, né? Porque ela é muito grande e leva uma boa quantidade de roupa. E é uma máquina que trabalha com alta durabilidade, é ótimo. Galera, é o seguinte, essa máquina aqui, a gente liga ela, tá aberta e o cidadão que trabalha aqui, né, a senhora, né, que trabalha aqui, ela disse que não está entrando água, não faz nenhum processo. Sem dúvida, isso é o início de enxágue, né, o início que tem que entrar água, que é a parte da válvula. Então a gente vai fazer aqui uma revisão, identificar se essas placas estão mandando 220 até a válvula, ou se vai ser um problema na válvula, tá certo? Então é isso aí. Já a gente volta compartilhando com você. Para quem não sabe o que é uma válvula, vou desligar aqui para eu mexer nela desligada. Pronto. Vou dar uma levantadinha aqui. A válvula, galera, é essa peça aqui, ó. Tá? Tá até com o meu selo aqui, ó. MJR Confiança, tá? Assistência técnica, nomezinho bem pequenininho lá. E a gente vai fazer uma revisão, verificar que realmente o que é, o que não é. Compartilhar com vocês. Tamo junto. Então, galera, tô testando aqui, ó. Válvula tá funcionando, vocês podem ver, ó. Válvula tá ok, beleza? Vou tirar aqui, ó. Agora vou testar a outra válvula, tá? Tem a válvula do enxágue e tem a válvula do amaciante. Na verdade, é do enxágue, né? Aí tem o da agitação. Vamos lá. Vamos ligar de novo. Perfeito, show de bola, tá funcionando também. Então, galera, é o seguinte. As placas dela foram testadas, estão mandando a corrente elétrica, tá? Estão mandando a corrente elétrica e está funcionando normal, beleza? Então, é isso aí. Então, pessoal, a eletrônica finalizada, está funcionando, tá de molho. Essa máquina aqui, ela não estava entrando água, fazendo nada. Testamos as válvulas, estão funcionando. Testamos a corrente elétrica dessas placas, estão mandando. Tá tudo ok, testamos com o multímetro, tá? Tá aí, ó, batendo a roupa direitinho. E então a gente identificou que a tampa tava quebrada e eu perguntei, cadê a peça daqui? Aí tinham jogado lá fora, né? A senhora não entende, jogou lá fora e achava que não tinha importância. Que é exatamente da trava da máquina, da Electrolux, né? Que trava, ela tem que ter, que é o sensor da tampa, tá? Sem ela não faz o procedimento, não entra água, não faz nada. As luzes ficam acesas, mas não faz nenhum procedimento, tá? Então é isso aí. E a Consul, vocês podem ver, e a Consul Facilite era o sensor. Colocamos o sensor no local e a máquina agora está funcionando perfeitamente, tá? Então é isso aí. Tamo junto, já foi finalizado. Que Deus abençoe aí a cada um de nós, tá? Que chuva de bênção venha sobre a nossa vida, paz, amor, conquista, saúde, muita felicidade. E a mulher vai mandar pra você dar um like aí, vai, diga uma coisa pra eles. É a CB, gente, ela é tímida, mas ela vai perdendo a timidez aí, aos poucos. É isso aí, gente, tamo junto, tchau, tchau.